A rede social. A rede social definhou a mente do jovem, tipo a droga letal, crack, K9, altera a percepção de vida real. Faz você entrar num mundo que te acha especial, ou pior, um que nem liga pra você, se cê é querido ou não. Conte os likes pra saber. Foda-se a cultura, foda-se o talento. Quem falar mais merda vai ter mais engajamento. Cês são assim mesmo, já tive um entendimento. Vendo de fora do hype aqui dentro do movimento. Tem site que rola até venda de fuzil, grupos extremistas e pornografia infantil. O crime organizado é o câncer do Brasil. Mas e as tribos nativas, quem foi que destruiu? Outro avião com coca subiu, um aviãozinho com coca caiu. E essa coca viciou meu tio, deu um olho roxo pra minha